Fala, meus queridos, salve a todos, muito boa tarde a todos. Nesse momento aqui estou gravando pela primeira vez esse vídeo. E em especial, esse vídeo hoje é muito especial porque estou tendo a honra aí de apresentar para vocês o som do simplesmente mestre dos sons, nosso querido Rafa Sound. Então, desde já queria agradecer aí pela confiança e pelo privilégio de divulgação desse som, desse Scania K113, que eu vou mostrar para vocês. Então, assim, sem mais delongas, curte aí, pessoal. Só uma olhada como ficou o som da interna, também maravilhoso. Primeiro, deixa eu fechar os vidros. Lembrando que eu estou aqui no modelo Marco Polo GV 1450 da CD3D, e aqui vou mostrar para vocês o som do lado interno, primeiro com os vidros fechados, som de caixa. Então, o som com os vidros fechados sai bem abafado, porque o motor desse carro é traseiro. Agora a diferença. Suspeito para falar desse som, ele é simplesmente perfeito. Eu sentia muita falta de um som dessa qualidade para rodar com esses carros mais antigos, que hoje assim está muito na moda em alta, o G7, o G8, realmente são carros maravilhosos, mas nada como esse motor, né, típico aí, bem famoso no CMA, mas esse aqui também ficou maravilhoso. Então vou fazer uma viagem aqui de apresentação desse carro, desse som maravilhoso. Espero que vocês gostem. Mais uma vez, Rafa Sound, muito obrigado pela confiança, muito obrigado por ter me permitido fazer essa apresentação, beleza? Um abraço, tamo junto. Thank you.
Então, pessoal, tá aí a viagem. Esse excelente mod, esse som que dispensa comentários. Ficou maravilhoso como sempre. Mais um. Mais uma vez eu queria agradecer aí, Rafa Saúde, muito obrigado. Foi um prazer em poder divulgar no meu canal esse som espetacular. Galera, vale cada centavo. É simplesmente maravilhoso o trabalho que ele faz. Então, vai lá na página dele, acessa lá, o link está aí na descrição. Pode comprar para poder simular aí para vocês que é maravilhoso. Valeu, abraço a todos.